cancerosa. Pra mais um lançamento da Abelha Rainha. Hoje de quê? Com cuidados faciais que amamos. Lançamento muito maravilhoso que eu tava louca pra testar com vocês. Eu trouxe aqui. Bora começar. Já deixa o like do amor. Se inscreve nesse canal se você gosta da Abelha Rainha. Tá conhecendo, começou a revender, tá curiosa sobre os produtos. Se inscreve, minha amiga, você tá no lugar certo. Você caiu no lugar certo. Se inscreve, fica por aqui e bora testar esses negócios. Nós temos aqui hoje aqueles lançamentos maravilhosos. A loção entidade, colo e pescoço, babas de caracol. E também temos o preenchedor de rugas faciais. Olha eles aqui, ó. Os dois lindos. Esse que me enviou pro pessoal da Vitória Distribuidora. Beijo, seus lindos da Vitória, inclusive agora mesmo. Pra entregar um produtinho pra mim, que também vai ter resenha aqui nesse canal lindo. Então fica por aqui, como eu disse. Então bora testar, tá? Vamos ver aqui o que cada um disso daqui faz. Vamos para o catálogo, olha só, lá na página 6 e 7. Vamos começar pela loção entidade colo e pescoço, que é esse maiorzinho aqui, tá? Ele tem 80 ml, que eu acho um tamanho até bacana, né? Um tamanho legal, vai render bastante. Aí fala o quê? Lançamento. Tratamento eficaz para flacidez e aspecto envelhecido na região do colo e pescoço. Eu tinha que ter vindo, aliás, do colo e pescoço. Eu deveria ter vindo com uma blusa mais cavadinha, né? Porque o colo é isso daqui, ó. Eu vou tirar essa blusa aqui, peraí. Aí, como é que faz? Aplique por todo o colo e pescoço. Resultados visíveis em poucas semanas de uso. Indispensável o uso de filtro solar. Então, a gente já sabe que deve conter ácido nesse negócio aqui. Fala que ele auxilia na revitalização da pele, do colo e pescoço, repara linhas finas e possui ação anti-rugas. De R$ 39,99 está por R$ 24,99, tá bom? Esse que eu falei agora é o maiorzinho. E o pequenininho, que é um preenchedor de rugas faciais, que tem apenas 15 ml, esse piquitinho aqui, ó. Vamos ver o que fala aqui. Sua forma leve permite o uso a qualquer momento do dia, pois não agride a pele. Então a gente sabe que seria um produto que dá pra usar de dia e de noite. Esse daqui dá pra usar de dia e de noite também, porém, protetor solar sempre, né? Prático e eficiente, efeito antioxidante, hidrata profundamente, combate a oleosidade, previne linhas de expressão. Aí fala que reduz linhas de expressão e estimula a produção das fibras de colágeno e elastina. De R$ 32,99 está por R$ 22,99. Aqui está os lançamentos maravilhosos pela Vitória Distribuidora, gente. Tudo deles está aqui embaixo na descrição, pelo amor de Deus. Abaixa aqui e dá uma lida. Tudo que vocês querem saber sobre a Vitória Distribuidora, quer revender, quer comprar, tá aqui embaixo, ó, tudo sobre eles, tá bom? Só entrar em contato com eles, atende todo o Brasil, tem todos os produtos aqui, então só entrar em contato com esses lindos. Ó, lavei o meu rosto e hoje eu já passei o tônico, né? O tônico que eu usei hoje foi esse da Acnil também, da Abelha Rainha, ó. Aquele tônico facial, limpa, fecha os poros, eu coloquei ele, passei ele. Só fiz isso, lavei e passei ele. Vou começar com o rosto, que é esse daqui, ó, o preenchedor de rugas faciais. A gente vai descendo, né? Depois a gente vem pra cá. Vou abrir com vocês, vamos ver o cheirinho, textura. Ó, ele é assim, olha só, pequenininho, que eu acho muito bom, porque eu uso muitos produtos. Então eu gosto de ficar pequenininho assim, eu sempre prefiro, tá? E o modo de usar? Aí o meu modo de usar, cadê? Aplicar sobre a área desejada e massagear até total absorção do produto. Eu quero aplicar no rosto todo, então, gente, pode? Preenchedor de rugas faciais. Ou a gente pode colocar aqui também, né? Nessa parte dos olhos. Parte do bigode chinês. Ai, gente, eu quero usar em todo o rosto. Será que pode? Ele fala, ó, reduz linha de expressão e estimula a produção das fibras de colágeno e elastina. Reduz o tamanho, quantidade e profundidade das linhas de expressão. Então, eu já quero passar na testa, quero passar no rosto todo, gente. Será que pode? Acho que sim, né? Vamos ver aqui como é que é a textura dele. Ai, ele tem um biquinho, tava quase vazando. Ele tem um biquinho, ó. E a textura dele é muito fininha. Tem uma textura meio aguada, assim, sabe? Vocês vão conseguir ver. Depois eu tento gravar com a câmera ao contrário pra ver se vocês conseguem ver. Que ela é meio aguadinha, assim, sabe? Ela parece um sérum. O cheiro, ai, é o cheiro da linha, sim, amiga, é o cheiro da linha baba de caracol, sim, senhora, e ele é meio aguado, assim, ele parece que tem umas partículazinhas, sabe, tipo, sabe leite aguado? Parece. Bom, eu já gostei, vou colocar em todo o rosto,
Porque ele tá parecendo um sérum. Acho que ele seria bom colocar antes do creme normal, sabe? Nossa, gente, ele é muito cheirosinho. Tem um cheiro da linha mesmo. Ó, coloquei na testa, coloquei em tudo aqui, ó. Só não vou levar pro pescoço, porque no pescoço a gente vai usar outro produto, né? Ó, a textura dele é muito fina. Muito fina. E eu acho que é isso que ajuda no controle de oleosidade, né? Porque, ó, já absorveu minha pele. Minha pele já absorveu o produto. Ele parece muito um sérum. Muito. Eu acho que vou ficar usando ele antes do creme noite. Sim. Vou passar aqui também, na hora dos olhos. Acho que ele também é um creme que pode passar aqui, ó. Pra reduzir as linhas, né? O galinheiro que eu tenho aqui. Eu não tenho um pé de galinha, eu tenho logo um galinheiro. Eu gosto de creme assim prático, sabe? Que serve pra tudo. Ai, eu gosto. Porque às vezes, amiga, a gente não tem tempo, né? De ficar, pega um creme, pega outro, pega um creme. Eu falo por mim mesmo. Por muitas vezes eu não tenho tempo. E em viagem também é muito prático, né? Uma coisa que vai facilitar, vai ocupar menos espaço. Olha só como absorve rápido, gente. Olha como a pele fica sequinha. Que delícia. Mas ela fica sequinha e assim, você sente que tem produto ali, sabe? A pele absorveu bem, absorveu bem. Mas você sente que tem produto aqui ainda. Gente, que delícia. Já absorveu. Muito gostoso. Será que ele seria bom também para usar antes da maquiagem? Ele podia fazer aquele efeito lift, né? Antes da maquiagem. Eu vou usar ele assim também. Olha, gostei muito, primeira impressão, né? Que são produtos que a gente tem que ficar usando, né? O feedback vai vir daqui um mês. Daí eu vou ter testado bastante. Aí eu coloco o feedback aqui nos stories e também lá no Instagram. Mas por hora, eu gostei muito da textura dele, muito fininho. Minha pele absorveu muito rápido. Cheirinho muito gostoso. Nossa, eu adorei, gente. Adorei, eu vou estar usando dessa maneira. Vou usar antes do creme noturno, sabe? Gostei muito de primeira impressão. E tem esse biquinho aqui, ó. Então eu não sei se ele é pra gente poder fazer isso, ó. Tá vendo? Não sei, acho que também dá, né? Pra fazer esse tipo de aplicação. Mas eu prefiro pegar com o dedo mesmo. Vai de cada um, né? Muito gostoso. Bigode chinês também, ó. Você pode colocar um pouquinho assim, um pinguinho e vir aqui, ó. No bigode chinês, tá vendo? Aí depois você vem, ó, tá vendo? Eu coloquei um tanto aqui, você vem só fazendo isso, ó. Dando batidinhas. Muito legal, muito legal. Tô apaixonada na qualidade, sabe? Na textura dele. Muito boa, gente. Não fica peguenta a pele. Adorei, Vitória! Muito obrigada, amiga! Vou continuar usando. Vou continuar usando, depois a gente dá o feedback aqui desse daqui. Próximo! Poção anti-idade de colo e pescoço. Eu vou tirar essa blusa aqui, peraí. Pronto, tirei a blusa, essa blusa aqui, ó, lá em V. Dá pra passar aqui, ó, com vocês. Ai, vamos ler a modo de usar. É, aplique sobre a área desejada e massagear até total absorção do produto. Só fala isso, gente, só fala isso. Não aplicar sobre a pele irritada ou ferida, tá bom? Não pode, se tiver espinha, alguma coisa aqui, ó, não passa. Caso de irritação, suspenda o uso. Vamos abrir. Eu acho que o cheirinho vai ser o mesmo também, porque é tudo a mesma linha, né, amiga? Deve ser. Vou dar uma chacoalhadinha. Esse daqui eu nem chacoalhei, né? Será que é por isso que tava aguado? Deixa eu chacoalhar de novo e colocar aqui no meu braço. Pera aí. Deixa eu ver se o problema era esse. Não, ele é aguado mesmo. Ele tem uns negocinhos assim, sabe? Branquinho. Eu não vou desperdiçar, não. Não vou desperdiçar. Não. Vamos lá. Vou pegar aqui um tanto. Vamos ver a textura dele. Também é bem molinha. Olha. É uma textura bem molinha. Então eu vou colocar aqui e vou descer. Porque é um creme que rende bastante, olha. Um dedinho que você coloca, ele já rende bastante. Gente, eu amo aquele sérum de baba de caracol, sabe? Aquele vidro. Cara, eu usei até o final e eu vi tanta diferença na minha pele com ele, que inclusive é um produto que eu tô sentindo falta dele. Tô. Então eu vou começar a usar essas daqui, né? Pra ver se dá uma enganada no meu psicológico. Quando eu tenho muita coisa pra testar, gente, não posso ficar comprando um produto repetido, sabe? Porque senão vai ficando parado, vai perdendo validade. Olha aqui, gente, absorveu também muito rápido. Aí o cheiro é uma delícia. Eu gosto desse cheirinho. Absorveu rápido também, olha. Não ficou nada peguento. Ai, que delícia. Vamos seguir usando, né? Vamos seguir usando. Mas só o fato de não ficar peguento, eu já gosto. Porque eu detesto coisa grudando no meu rosto, no meu corpo, não gosto. Então, pelo fato de ter secado rápido, eu já amei. Mais resultados mesmo, nós vamos ver, né, daqui um mês e meio, usando direto, e eu dou feedback pra vocês. Embora eu não tenha muitas linhas, ó, no pescoço, não tenho muitas linhas, eu tenho mais aqui no rosto mesmo, né, que a idade chegou, né? Daqui a pouco a pessoa aqui tá fazendo 40 anos, já já. Então, no pescoço eu não tenho muitas linhas, não. Mas,
seguiremos usando. Se você já usa, se você gostou, comenta aqui embaixo o que vocês acharam também. Qual foi a experiência de vocês, porque ajuda a gente aqui também, né? A gente quer saber sobre vocês. É. Vitória, muito obrigada. Vou continuar usando. Eu tô usando, terminando de usar, que já tá acabando, essa linha Time, ó. Tá vendo? Eu tô usando a linha Time, já deve estar mais ou menos por aqui, ó. Então acho que daqui mais umas 2 semanas ela já acaba. Mas eu vou deixar um pouquinho de lado. Como já tem resenha desse daqui aqui, eu vou estar usando esse. A partir de hoje eu vou usar esse daqui, porque esse daqui eu já conheço, já sei como é que ele é, o resultado dele na minha pele. Já conversei com vocês sobre esse daqui, que também tem colágeno, regenerador, tá? Então, a partir de hoje, vou começar a usar esse e dou feedback pra vocês, tá bom? Pra terminar a rotina, vou passar esse creme da Rinovil, falando pra vocês que eu adorei. Muito obrigada, Vitória. Vocês viram que eu esperei um bom tempo a pele receber bem esse produtinho aqui, que pra mim ele parece mais um sérum, sabe? Um creme sérum. E agora vem com creme noturno. Então vocês fazem isso também, se vocês forem usar como eu, tá? Espero o creme assentar bem, o sérum assentar bem. E depois vocês vêm com creme. Esse daqui é aquele creme da Rinovil, o tensor da entidade, que já tá acabando também, ó. Sim, senhora, eu uso tudo até o final, porque não dá pra gente ficar deixando o produto pra lá, não. Ó. Vou dar umas batidinhas assim também. E a rotina tá pronta! Vocês gostaram, minha amiga? Deixa o like do amor e se inscreve no canal. Continua aqui com a gente, porque o feedback vai vir sobre esses dois produtos. Então, se inscreve, fica por aqui. Fica de olho nos stories e nas comunidades, que eu tô sempre postando as novidades por lá também, tá bom? No meu Instagram, pra gente conversar bastante por lá. E é isso! Um beijo nesse coração cheiroso. A gente se encontra aqui amanhã. Estaremos novamente aqui, semana só começando. Te espero. Beijão e até lá.